Bem-vindo ao meu programa Mundo Teton. Hoje eu me ofereço para você informações importantes que o mundo que acontece durante a semana. E está a primeira notícia. Polícia noruega detém ex-comandante Wagner, também tenta hackear a fronteira com o ilegal. Advogado noruega HTT, polícia detém ex-comandante grupo mercenário Wagner, que tenta hackear a fronteira ilegalmente a fila da Rússia, afim de sua ajuda à Noruega e a início de Tinané. Andrei Medvedev halai husi Rusia ia fulan janeiro li husi fronteira ártica no descreve konoba participa funu ia Ukrania no dar parte husi grupo Wagner. Polícia declara mani ida huidade ronunu loriona ba prisão tamba tenta atu hakat ilegalmente fronteira rusianen mai be la teminianaran. Oficial polícia finmer krekuza hodila fo identidade mane refere. Primeiro-ministro Salomão critica Japão nebe facar be contaminado nuclear batasi no dar ataque ba confiança no solidariedade global. Primeiro-ministro Salomão critica Japão quando ba facar be contaminado ho energia nuclear e hatasi no dar ataque ba confiança no solidariedade global. Hafen debate e Assembleia Geral Onunian, Primeiro-Ministro Solomon Hatete, Ilha Solomon na fatin apoia Ilha Pacífico Sira, nebe descontente ho decisão Zapau Miang. Zapau ha ho fakarbe contaminado batasi e loron ronun resinhat fulan Augusto Luba, tamba causa Rusi Central Eletricidade Nuclear nebe estraga makas, hafen acontece rainak doko e hatinan rihun rua sanulo resinida, ho magnitude 6.0, nune desastre nuclear bot e a história Japão. Zelensky até tem Ucrânia na América se produz kila tamutu. Presidente Ucrânia Volodymyr Zelensky hatete Estados Unidos América concorre una a tu produz kila tamutu ho Ucrânia. Niamos agradece ba força Ucrânia sira tamba bele sucesso e a área contraofensiva nebe dura quase fulantolo. Zelensky acrescenta reforça ba sistema defesa aerone importante ba Ucrânia a tu defende an husi ataque aere husi Rusia. Filipinas ai sinal barreira sina e atasi sina sul. Filipinas executa operação especial a torra saitia barreira na vecina tal e atasi sina sul, na beira rela polêmica nilaran. Rafael Conselheiro Segurança Nacional promete ona a tofote medida, guarda atasi ibu Filipina nian hatete, nia saitiona sinal barreira ne, tamba retam pedido husi presidente Ferdinand Marcos Jr. Nonia força serviço especial e atasi sina sul. Sina exige por cento se anula Rússia está se sina sol, neve só que malo a zona econômica exclusiva sira e a Vietnã, Malásia, Brunei, Indonésia no Filipina. Beijing controla escolbog sual e a tina rihun rua se anula resin rua, no obriga pescador sira Rússia Filipina a tohalo viagem do Rússia fatin refere. Ataque Ucrânia hamate comandante Marina Rússia. Força Especial Ucrânia Hatete, Almirante Viktor Sokolov, Comandante Frota Rússia Rússia Mar Negro, Mateona e ataque Ucrânia, ba Rússia e a Semana Koto e a Crimeia. Ministro Defesa Rússia se deu com comentário imediatamente, banheira Reuters Rússia ato confirma como ba Comandante Marinha Nenye Mate. Militar Ucrânia Sira Hatete, ataque na vez Sira Atinzi, reunião liderança Marinha e a cidade Sevastopol. Rússia na Ucrânia quase lá com essa sambara desde Rússia invade durante tina nidaresim, no ida defende, no la colia bara com a vacira nia destruição. Autoridade na Berlança e a área Rússia confirma que ataque Ucrânia míssil ida atinge quartel general Marinha. Filipina condena Sina tal barreira e a área Tasi Sina Sul. Filipina acusa guarda tasiibu sinanian tamba tu hari barreira e a tasi sina sul, nebe e a rela polêmica laran hodi bandu cidadão Filipina atu la vele tamba no halatividade pesca e a área refere.
Guarda Tasibun Manila, no responsável gabinete pesca no recurso aquático, condena macacina na instalação, barreira e a área polêmica refere, mas bem, embaixada Sina e Manila se dá for resposta imediata, ba pedido comentário Sirané. Sina exige por cento se anulo o citasse Sina Sul, na pessoa que mal a zona econômica exclusiva Sira e o Vietnã, Malásia, Brunei, Indonésia, no Filipina. Beijing controla scoreboards, school e retina de rua sanulo recin rua, na obriga pescador Sira Rússia e Filipina a torralo viagem do que se fatem refere. México prepara força a segurança de rua recin a to controla grupo droga no crime organizado. Governo México harukatan agente segurança basic crime rua, inclui guarda nacional na polícia ba parte sul nação refere a tu reforço segurança e RNB crime organizado aumenta macas. Governo federal e estado refere hatete tex force rene desloca ba área fronteira com Malapa e estado Chiapas a tu garante paz. Situação em Moço já foi imagem ida na Espanha e na mídia social durante a semana ida, já foi grupo de droga na Bejala Comboio e na fronteira com Malapa. Tuir dados oficial e retina na rua Ruanulo Recentolo, caso homicídio e estado na Bejala Fronteira com Guatemala, aumenta ba por cento na Sanulo Recinen, Hanesan, o caso e retina em Coto. Ministro de Relação Exterior Coreia Sul rassurou mal o funcionário senhor Sira Rússi Sina no Japão. Ministro de Relação Exterior Coreia Sul Park Jin rassurou mal o vice-ministro senhor Relação Exterior Japão, assistente ministro de Relação Exterior Sina e a Seul segunda semana ne, antes negociante trilateral alto nível Rahu. Tekiro Norong halo diskuti trilateral ho parceiro Korea Sul nian marka surumutu dahulu entre nasaun tolu ne iha tinan hat nyalaran. Presidente Sina Xi Jinping iha loron ruanulu resin tolu fulan setembro hatete nia se considera serio ba visita Korea Sul iha agensia notisia Yonhap hanesan parte ide husi esforsu atu suporta pas no seguransa iha peninsula Korea. Tensão entre a nação ruana e moço, Rafael Kim Jong-un, Coreia Norte, halo visita semana ida para a Rússia e a início fulangne, nebe halo Estados Unidos, Japão, no Coreia Sul, Hiros. Sina foi uma medida nebe necessário, rode a sair o Filipina nian e a Tassi Sina Sul. Ministro de Relação Exterior Sina Hatete, Guarda Costeira Sina, foi uma medida neve necessário ter acordo se lei rode bloqueia no Rasairo Filipina Nian e a área Tasi Sina Sul. Porta-voz Wang Wengbong hatou comentário Rafa em Filipina e a Loron Ruanulo Resinhad fulang setembro acusa Sina a torrari barreira flutuante e a parte área Scoreboard rode prevene Filipina Sir Tama no pesca e a área refere. 专业克制 Sina declara por cento se anulo o citasse Sina Sul na cloque da zona econômica exclusiva Sira Rússia e Vietnã, Malásia, Brunei, Indonésia, no Filipina. Coreia Sul, Japão no Sina realiza reunião trilateral e a Seul. Coreia Sul sai uma naimba diplomata senhor Rússia Sina no Japão e a terça semana ne, onde halo reunião trilateral nebe difícil acontece, onde há menos Beijing e preocupação com a cooperação Rússia aliado rua Estados Unidos América no Washington. Vice-ministro Relação Exterior Coreia Sul, Hatonia bem-vindo ba vice-ministro Relação Exterior Japão, Tekiro Funokoshi no Nongrong, assistente ministro Relação Exterior Sina, bem-gira diplomata Sira Tama ba sala reunião. Objetivo Rússia Sorumoto ne atu estabelece no Rahu fale Sorumoto trilateral entre liderança nação siraniana
nebe halau ia tinan rihun rua stanulu resinsia. Diskusau nebe suspende tia husi disputa legal diplomatiku no komersio entre Seoul no Tokyo kono bakestaun husi okupasaun Japan ia tinan rihunida atu sia sanulu to tinan rihunida atu sia hatnulu resin lima ia Korea. Funsionário senior ide husi governo Korea Sul HTT sina proativo ona ho dibuka kooperasaun trilateral no organiza reunion sir desde relasaun entre Seoul no Beijing ia tinan rihun rua sanulu resin hitu kono ba desenvolvimento sistema antimisiel Estados Unidos TAT ia Korea Sul. E matos ida resin mate hafen acontece incêndio mortal ia festa casamento ida ia Iraq. Ema atu sida racing mate no besi katus rua he tangkanik iha insendi mortal nebe mosu iha festa kazamentu ide iha distrito Hamdania, provinsia Nineveh, Irak, nebe halo defesa civil sir buka sobrevivente iha predio wakos. Vice governador Nineveh Hassan Hatete, ema atu sida sanulu resintolu konfirmado mate no media estatal halo estimasaun ema atu sida lima nulu he tangkanik. Defesa Civil HTT, media estatal Fosai Katak, incêndio no Mosu ia salão evento ne, hafensuno fogo artifício durante celebração. Tur declaração oficial Katak, autoridade federal iraquiano, no região semi-autônomo Kurdistão iraquiano, haruka ona ambulância no equipa médico sira, ba ia fatin acontecimento. Testemunha e relora no acontecimento HTT, incêndio no Mosu por volta do situco Rua Nulu Resin Rua, Leo Minuto Hat Nulu Resin Lima, horas local, no ema atus ba atus magtuir iha momento acontecimento ne. Oficial Senhor Estados Unidos América anuncia ajuda emergência ba ema Karabakh no russo ba Azerbaijão atu ajuda. Oficial senior dos Estados Unidos América apela ba Azerbaijão e a terça semana ne atu facilita no ajuda humanitária ba ema civil sira iha Karabakh. We know that there are ita hatene katak iha ema civil barak hetankane iha Nagorno Karabakh nebe precisa evacua. No evacuação ida ne tem que facilita husi governo Azerbaijão. Be facilitated by the government of Azerbaijan. Benira halu visita ba Armênia, sefe agência Estados Unidos América ba desenvolvimento internacional ka USAID, HTT, Estados Unidos fornece ona osan dólar rihun sanulu resinida ponto lima ba assistência humanitária ba Nagorno-Karabakh. E da nema kronosi programa Mundo Hoteto, inta surmalo filafali e edição tirmai. Adeus.